E aí galera, beleza? Bruno, mais um vídeo pra vocês, galera. O vídeo de hoje é o vídeo muito da hora que eu estou trazendo aqui no canal, que é um unboxing do meu mousepad gigante que acabou de chegar e eu já peguei a câmera pra gravar. E mano, se inscreve no canal se ainda não é inscrito, vamos chegar a 500 inscritos, faltam 90 inscritos, né? Eu acho que faltam 90. Me ajuda a chegar lá, cara, e chegando aos 15 inscritos vocês vão comentar aqui embaixo o que eu posso fazer. Se eu raspo o braço, se vocês quiserem, vocês podem comentar aqui. E mano, me siga no Instagram que vai me chegar a 400 seguidores lá também. E é isso, galera, é nóis. Bom, galera, eu encomendei 6 coisas, só que uma dessas coisas foram canceladas porque o cara estava sem estoque e não teve como me enviar. Mas acabou de chegar o primeiro item dessas 6 coisas que eu comprei. Essas 5 no caso. E mano, é um mousepad. Se esse vídeo ficar curto, me desculpa, galera, mas é porque são coisas rápidas que eu estou fazendo, entendeu? E galera, também tô fazendo uma edição mais simples possível, porque agora vai sair um vídeo um dia sim, um dia não. Como hoje tá tendo, amanhã não vai ter, depois da manhã vai ter. Bem louco! Bom, galera, se vocês também não viram meu último vídeo, já assiste lá pra vocês mandarem um desafio desses antigos, né, como eu expliquei. E é isso, tá? Vamos lá, sem mais enrolações. Bom, galera, eu também tô aqui com a famosa faca de cortar pão, aquela de serrinha e tal. E tá aqui. Uma coisa que eu já notei e achei meio estranho, que o mousepad tá aqui. Mas como eu achei estranho, porque não veio na caixa e tal, o mousepad não tá na caixa. Mas enfim, vamos abrir sem mais enrolação. Ah, uma coisa antes também que eu tenho que falar é que ele acho que é 75 centímetros e 35 assim. Vamos ver aqui, né? Vai ser bem rápido, porque abrir isso aqui é fácil. Aí eu vou e me corto. Caraca. É bem fácil, né? O cara, pelo que eu tô vendo, o cara mandou de Free Fire. Eu acho que ele mandou de Free Fire, tomara que não. Porque Free Fire era zoeira mais feio, velho. Mais feio, mas vamos lá. Não, não é de Free Fire. Pô, é bonito, cara. Bonito. Vou tirar aqui, né? Plástico. Caraca, velho, pesado, ó. Tem até uma fita tão grande. Vamos ver. Caraca, velho, é bem grandão. Nossa, gostei. Eu não jogo LOL, mas é top. League of Legends. Pô, gostei, velho. Caraca, olha o que eu tinha aqui, velho. Olha a diferença de tamanho entre esse aqui e esse. Nem sei se tá dando pra ver todo. Mas enfim, cara, muito top, eu gostei. É de LOL, eu não jogo LOL, mas eu gostei. Claro que eu vou usar, né? Vou colocar ele ali. Por enquanto eu estou sem computador, eu tô tendo que usar o notebook. Então ele vai ficar cortado a metade praticamente por causa do notebook. Mas, mano, ó, é um, sei lá, é um material muito bom. Esse daqui era mais fino, mas eu paguei 15 reais desse aqui, velho. E eu gostei também. Tô com ele já, sei lá, uns 6 meses. Eu gostei, eu queria mudar porque eu queria esse grandão aqui. Eu já vi maiores, mas, caraca, velho, olha aqui. Quase maior que meu braço, olha. Mas enfim, galera, eu vou fazer agora um teste aqui pra vocês verem. Só vou pegar só o meu mouse e botar ele em cima da minha cama mesmo e mostrar pra vocês como fica. Vamos ver também, eu testar também se é bom pra passar o mouse, essas coisas, então vamos lá. Ah, galera, eu também tinha pedido do Assassin's Creed, mas falou que era sortido, não tinha como escolher. Aí ele falou que ia ter que mandar aleatório porque eu não sabia, mas, pô, que top, velho, que top. Bom, galera, não liguem pra minha cama que está sem fronha. Não liguem, fronha não, sem lençol, né? Não sei se é assim na sua cidade. E, velho, não dá pra mostrar. Dá pra mostrar. Assim, muito de longe dá. O mousepad todo. Mas, cara, esse aqui é meu mouse, tá? E vamos lá. Ó, ele é assim, o mousepad. Eu achei ele muito top, o mousepad, cara. Não tenho nada a reclamar dele por enquanto. Eu sei que é a primeira vez que ele tá comigo aqui, mas eu já estou gostando dele, cara. Agora vamos fazer um teste dele com o mouse. Tá meio difícil aqui, mas vamos lá. Cara, ó, eu gostei muito. Muito bom. Posso arrastar pra qualquer lugar agora. E é isso, velho. Gostei muito. E é isso, unboxing. E é isso, galera. Se você gostou do vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Vamos chegar a 500 inscritos. Eu vou raspar o meu braço. E é isso. Como eu falei, raspar meu braço não, né? Vocês vão escolher aí o que eu posso fazer. Enfim, galera, como eu falei, agora tem vídeo um dia sim e um dia não. Como hoje tá tendo, amanhã não vai ter, mas depois de amanhã vai. E é isso, galera, essa foi só a primeira encomenda, o primeiro unboxing aqui do canal. O segundo, né, porque teve o fone também. E é isso, cara, agora eu só esperar chegar a segunda encomenda, que eu acho que eu tenho quase certeza do que eu sei que vai chegar primeiro. Mas enfim, vamos lá, é nóis. Tamo junto, como 500 inscritos, é nóis.